Você tem bruxismo? O bruxismo é uma parafunção onde estimulamos os músculos mastigatórios sem necessidade, ou seja, quando não estamos mastigando, falando ou sorrindo. Isso pode acontecer de dia ou à noite e pode ter um início desencadeado por vários motivos, entre eles fatores genéticos, físicos e psicológicos como estresse e ansiedade. Esse mau hábito pode trazer várias consequências como dor na ATM, dores de cabeça, na face, sensibilidade nos dentes, desgastes dentais e sono de baixa qualidade, entre outros fatores. Se você percebe alguns destes sinais ou sintomas, você precisa de tratamento odontológico com certeza, seja para identificar e tratar as causas, assim como para reabilitar o que foi perdido e proteger os seus dentes com uma placa miorrelaxante para evitar novos problemas. Aqui na Square nós podemos cuidar de você.